Vamos lá, que a sua vida nunca... Errou! Peraí. Vamos lá, que a sua vida nunca mais vai ser a mesma depois dessa, porque hoje eu vou te apresentar a receita da panqueca forte. De longe, a panqueca mais saudável do mundo. Se esse tipo de coisa te interessa, está curioso para saber, deixa seu like para mim, isso me motiva bastante. Eu rodo a vinheta e a gente já começa essa receita. Fala pessoal, tudo bem? Rodrigo Polesso aqui, especialista em ciência nutricional e também autor best-seller do livro Este Não É Mais Um Livro de Dieta. Mas como você sabe, eu sempre falo, estou aqui semanalmente ajudando você a ser a melhor versão de você mesmo, contando para você as verdades sobre estilo de vida saudável, saúde, emagrecimento, tudo na lata. Doa quem doer, sem papas na língua e baseado em evidências. Mas hoje o assunto aqui é guloseima, o assunto aqui é panqueca, mas não qualquer panqueca. Hoje eu vou apresentar para você a panqueca forte, uma coisa que eu descobri recentemente e que explodiu a minha cabeça. Explodiu a cabeça da minha noiva também, na verdade. Vai explodir a tua cabeça também no começo, quando você descobrir os ingredientes que vão nessa panqueca. Agora me prometa um negócio, já de começo, me prometa. Fala, eu prometo, Rodrigo, fala. Eu prometo. É, eu prometo. Isso, exatamente, você promete. Promete não virar o nariz pra receita antes de você tentar fazê-la e prová-la, ok? É, tá bom. De longe, essa é a panqueca mais saudável e mais nutricionalmente densa da face da Terra. Por isso que o nome dela é panqueca forte, que vem se juntar aqui às outras receitas fortes, várias que eu tenho aqui. Depois você dá uma olhadinha, tem pizza forte, nachos fortes, ossobuco forte, tem várias coisas para você ver. E hoje entra a panqueca forte, porque ela é a mais nutritiva do mundo por causa dos seus ingredientes. É a panqueca que você pode comer a qualquer hora, sem peso na consciência, na verdade, literalmente vai deixar você mais saudável e mais nutrido. Impressionante, né? Impressionante. Por quê? E bem que eu falei para você prometer não virar o nariz, porque o ingrediente central dessa panqueca é agora que muita gente vai falar, nossa, é fígado bovino. Falei. Que viagem é essa, velho? Você prometeu para mim não virar o nariz antes de você tentar fazer a receita. E eu vou te contar. A minha noiva não gosta de fígado bovino. Eu adoro, ela não gosta, quando fala, não gosta do gosto, não gosta da textura, ela não gosta. Ela adora a panqueca forte, ok? Então, se você não gosta de fígado, não tem problema. Tente fazer, vai ver, você acabou de descobrir que realmente esta é a forma como você vai começar a consumir o alimento mais densamente nutritivo conhecido neste planeta para seres humanos, que eu venho há tempo falando. O fígado, quando a gente fala em densidade nutricional, é o alimento que tem a maior quantidade de nutrientes por peso, por calorias ingeridas, comparado a qualquer outro alimento. Isso é indiscutível. Então, se você conseguir incluir fígado, não precisa ser um monte, fica na sua dieta um pouquinho já, você vai turbinar a sua saúde. Porque esse é o verdadeiro suplemento natural que todas as populações tradicionais do mundo sempre valorizaram tanto a questão do fígado. E agora o fígado é somente um ingrediente de uma panqueca deliciosa que você não vai nem saber que tem fígado dentro. Vamos direto para os ingredientes aqui, tá? Ingrediente, então, vamos lá. Para uma porção dessa panqueca, vai dar umas 3, 4, talvez 5 panquecas, dependendo do tamanho que você fizer, tá? Então vamos lá. 85 gramas de fígado bovino cru, ok? Próximo, 3 ovos inteiros. Próximo, 3 colheres de sopa de manteiga derretida ou de manteiga ghee, que muita gente usa também. E uma pitadinha de sal, basicamente. Então veja só, pessoal, é só isso. Então a massa vai ser feita de ovos, que são, só eles já são nutricionalmente densos, ovos inteiros, mas também com 85 gramas de fígado cru bovino lá dentro. Meu Deus, você não vai acreditar que o gosto disso aqui fica muito bom de fato, tá? E mais a manteiga, então, para combinar. Como sugestão para consumo, como você vai ver, eu sugiro você, depois de pronta a panquequinha, como a gente faz com panquecas normais por aí, que deixam você doente, né? Mas nessa panqueca você pode
colocar uma manteiga por cima para comer e até, olha só, e até um mel por cima ou um xarope de maple, como eu coloquei aqui. Porque você vai comprar o seu direito de utilizar uma coisa mais doce por cima, porque você está comendo uma coisa extremamente nutritiva. E claro, você pode comer sua panqueca salgada também e temperar da forma que você quiser, mas essa é uma sugestão. Antes de passar o modo de preparo aqui, que é extremamente simples, deixa eu passar a composição, o valor energético e a composição de macronutrientes aqui dessa receita de panqueca. Então vamos assumir que você coma toda a receita, você vai estar ingerindo 650 gramas de calorias extremamente densas em nutrientes, das quais 44 gramas basicamente vem de proteína de altíssima qualidade, com perfil aminoácido completinho para você, e também vem 6 gramas apenas de carboidratos aqui dentro, e vem, porque do fígado, o fígado é uma fonte de carboidratos, tem pouco carboidrato lá dentro na forma de glicogênio, então o fígado tem um pouquinho de carboidratos, e também 49 gramas mais ou menos de gordura, então é basicamente alta proteína e gordura nessa receita da panqueca forte, que vem lotada de micronutrientes, minerais, vitaminas e tudo que você precisa. Curtindo até aqui? Então, se não me deu like, me dá um like aqui, depois você me conta nos comentários, eu quero ver gente nos comentários, tá? Tudo que você precisa fazer depois de fazer essa panqueca é você postar a foto da tua receita feita, as tuas panquecas, ou postar você comendo nas histórias, no Instagram, no Facebook, onde é que seja, e você colocar lá panqueca forte e você me marca, porque eu quero repostar no meu próprio Instagram ou no Facebook essas coisas, outras pessoas fazendo, eu quero ver a sua cara, principalmente você que não gosta de fígado, eu quero ver. Então, depois de fazer essa receita, tira foto ou grava uma história, me marca na história e coloca lá panqueca forte, hashtag panqueca forte, que eu quero ver a panqueca de vocês, ok? E se você não segue esse canal, siga esse canal, já liga a notificação, a gente vai em frente junto e me siga no Instagram também, tô lá, Rodrigo Polesso, no Telegram, em todo lugar. Primeiro passo é você pegar um liquidificador ou um processador, é tudo que você precisa, ok? Aí você vai pegar 85 gramas de fígado cru bovino e você vai colocar dentro deste processador. Próximo passo, você vai quebrar 3 lindos ovos inteiros dentro deste processador e faça isso de forma feliz, na certeza que você vai degustar algo delicioso e que vai ajudar você a ser mais forte em todos os sentidos. Em seguida, adicione 3 colheres de sopa de manteiga derretida, como eu fiz aqui, eu derreti lá rapidinho na panela, ou se você tem manteiga ghee, você pode colocar também, que é manteiga clarificada, adicione também 3 colheres à mistura ao seu processador, ao seu liquidificador. Por fim, uma pequena pitadinha de sal, né? Aí você, com o tempo, você pode ficar criativo, fazer o que você quiser, eu coloco uma pequena pitada de sal aqui. Depois você bate isso tudo com muita força, bata por bastante tempo até realmente ficar totalmente, completamente triturado, tudo lá dentro vai virar uma massa realmente. Então deixe bater bastante tempo até ficar bem triturado, sem pedacinho, nem nada, sem nada, sem nada. Aí depois de bater tudo, você abre e dá uma olhadinha se ficou líquido, se a massa está perfeita e homogênea. Aí depois aqueça uma frigideira, no caso, adicione um pouco de manteiga essa frigideira, você começa a ver aquele cheiro lindo. Se você não quer colocar manteiga, não precisa. Eu coloquei aqui, funciona assim também, porque já tem um pouco de manteiga na própria massa da panqueca, tá? Então, numa frigideira já quente, preparada, adicione a manteiga se você quiser ou não e coloque uma quantidade razoável aí da massa, digamos assim, da sua panqueca. E aqui um ponto importante, essa panqueca cozinha muito mais rápido do que uma panqueca normal, então fique de olho, quando começar a mudar de cor, como você está vendo aqui, você pode já virar essa panqueca para cozinhar um pouco do outro lado. É questão de 1 minuto de um lado, basicamente, e talvez até menos do outro lado. Então você vira e dá uma cozinhada rápida. O ovo e o fígado, tudo vai cozinhar muito rapidamente. Então fica de olho, com a prática você fica ninja nisso. Aí depois de pronto, cara, coloca a sua primeira panqueca forte no seu prato. Que maravilha! Parabéns, você acabou de atingir um novo nível na sua vida. E depois disso eu coloquei o resto, então segui o mesmo processo. Eu não coloquei mais gordura na panela, funcionou muito bem sem colocar mais gordura. Então a própria manteiga da massa já funciona. Então eu fui fazendo uma pilha de panquecas, no caso aqui, no meu prato. Aí por fim coloquei um pouquinho de manteiga por cima, fica a coisa mais linda. E eu estou usando xarope de maple, afinal eu moro no Canadá aqui. Maple syrup é uma coisa comum daqui e é um pouco comparado à quantidade enorme de nutrientes que está tendo aqui. Lembrando, você pode colocar mel também, derreta o mel e coloque. Não recomendo que coloque outras coisas, eu recomendo outras coisas, xarope que sejam artificiais. Eu recomendo maple syrup, que é basicamente você tirar a seiva da árvore de maple e você ferver isso aí, acaba virando xarope, ou mel cru, um mel de qualidade, são doces de alta qualidade, ok? São basicamente isso para você colocar como condimento por cima dessas panquecas, caso você queira comê-las doce,
junto com a manteiga que tem aí. E no grande esquema das coisas, essa pequena quantidade de mel, de xarope de maple, não interfere tanto, é um pouco de carboidratos que você está adicionando a toda nutrição que você está consumindo com essas panquecas. De novo, você pode fazer essas panquecas salgadas se você quiser também, mas dessa forma eu te falo, fica excelente. E por fim, chegou a hora de se deliciar com ela. O cheirinho é muito bom da manteiga, da massa, de tudo, é muito bom. Aí eu fiz uma pilha de 3 panquecas e vou degustar elas. Então é um momento realmente singular na vida de uma pessoa quando ela prova panqueca forte. É bom demais, pessoal. Você nunca vai saber na vida que tem fígado de vaca dentro disso aí. E é a única panqueca que de fato vai deixar você mais forte e, por que não, mais feliz também em comer algo tão delicioso, tão saboroso, sabendo que está nutrindo o seu corpo ao mesmo tempo. Lembrando, se você é uma pessoa que tem síndrome metabólica, diabetes, esse tipo de coisa, cuidado sempre com qualquer doce refinado, digamos, seja mel, seja xarope de maple. Tome cuidado com isso. No mais, leve em frente, faça da forma que você preferir. Eu espero que você curta e faça de fato essa panqueca, tá? Como falei, não vire o nariz antes de fazer. E depois eu quero que você poste nas mídias, me marque, porque eu quero ver a sua panqueca também. Eu quero ver você passar isso pra frente, tá? Tem como fazer sobremesa de qualidade nutrindo-se ao mesmo tempo muito? E as receitas fortes que eu passo aqui são justamente isso. Quando você segue a alimentação forte, que eu explico nos meus programas, no meu livro, etc., você vê coisas estranhas acontecendo no espelho. Hoje quem conta pra gente aqui é o Anderson Vieira. Ele vem contar aqui, ó. Rodrigo Polesso, vem lhe agradecer por esse incrível conhecimento que você compartilha. Eu consegui emagrecer 18 quilos em apenas 4 semanas. Incrível, 18 quilos em 4 semanas. É muita coisa. Cada pessoa perde numa velocidade, né? Você pode seguir meu programa de emagrecimento, se a prioridade sua é emagrecer. Meu programa passo a passo, sem sofrência, baseado em evidência. Você pode entrar em código emagrecerdevez.com.br. Faça isso. Veja o vídeo gratuito de apresentação, onde explico tudo lá. É bem legal, você pode entrar. E assim como dezenas de milhares de pessoas, você pode mudar, transformar completamente o seu corpo, né, a sua forma física no espelho, ou também a sua saúde, e ganhar liberdade alimentar. Ok? Então entra lá, código emagrecerdevez.com.br. No mais, me conta nos comentários o que você achou dessa panqueca. Faça e me conta. E por favor, passe pra frente. Você não precisa agredir a sua saúde toda vez que você come uma coisa deliciosa, não, tá? E esse é um perfeito exemplo disso, ok? Panqueca forte, é isso. Espero que você curta. A gente se fala no próximo vídeo.